Wade, Pastor Wade, I've had so much trouble in my church eu tenho tido tantos problemas na minha igreja. that it don't look like it can ever recover. Amém. Eu creio que nunca mais pode recuperar. I've had so much trouble in my family, Tantos problemas na minha família. I don't think it can ever come back. Eu acho que nunca mais vão But I got a word from God for you Mas eu tonight. tenho uma palavra de Deus essa noite. God said it's not destroyed. Deus diz que não está destruído. Because when we came in here this week, Porque quando nós entramos aqui essa semana, and that stump looked like it was dried up, e esse tronco parece que estava ressequido. Job said the only thing that's got to happen Jó disse que a única coisa que precisa acontecer is that thing has got to smell water. é que este tronco tem que cheirar as águas. And if that stump begins to smell E water, se esse tronco possa começar a cheirar something's as going to begin águas, to happen. alguma coisa vai começar a acontecer. Aleluia. Aleluia. That's why the Holy Ghost spoke here today É por isso que o Espírito Santo fez o que fez aqui hoje. and said the dam has broken. Que a represa tem arrebentado. And all of a sudden, E de repente, those things you thought was never coming back aquelas coisas que você pensou que nunca iam voltar, are starting to sprout right now. estão começando a brotar agora mesmo. Aleluia. I am prophesying to this nation right Eu now. estou profetizando para esta nação agora mesmo. I am prophesying to you churches right now. Eu estou profetizando para as suas igrejas. I am telling you in the name of the Lord Jesus Christ Eu estou dizendo para você em nome do Senhor Jesus that your trees are budding again. que suas árvores estão brotando. Your outra vez. ministries are budding again. Seus ministérios estão brotando outra vez. Your anointing is coming back again. Sua unção está brotando uma vez Your mais. joy is coming back again. Sua alegria está brotando uma vez mais. Aleluia! I want you to get your hands out like this. Eu quero que você estenda suas mãos assim. And when you do, E quando você faz isso, and you begin to lift up your voice, você começa a levantar a sua voz. something's going to move over you. Alguma coisa vai mover-se sobre você. You're going to see growth you've never seen. Você vai ver crescimento como nunca tens visto antes. Levanta agora a sua voz em adoração ao Senhor. Começa a adorar a Deus. Levanta a sua voz. Estenda suas mãos. Estenda suas mãos e começa a adorar ao Senhor. O Espírito vai fluir e vai tocar em você. E você vai começar a brotar. This is for you right A now. brotar em unção. Em brotar em crescimento. This is for you right now. Isso é para você agora mesmo. This is your moment right now. Esse é o seu momento agora mesmo. There's not another moment coming. Não existe outro momento do que este. God arranged this moment Deus ajeitou este momento for you right now. para você agora mesmo. Now go ahead and step into it. Agora pisa dentro da promessa. Tome um passo dentro da promessa agora. Começa a declarar as promessas de Deus. Don't stop now. Não pare agora. Não pare agora. Declare as promessas de Deus. Declare avivamento. Declare cura divina. Declare cura no relacionamento do casamento. Declare as promessas. Declare as promessas. Assim era macana moci. I want you to hear me. Eu quero que você me escute essa noite. Your dryness Sua secura brought you to this place. trouxe você até este lugar. But the flood Mas o dilúvio
is going to drive you back. Vai levar você de volta. Yes, take them back home. O dilúvio das águas que estão crescendo aqui vão levar você de volta para o seu lar. You're going to ride the wave of the Holy Ghost home. Você veio, meus irmãos, com uma seca, mas você vai ser levado para casa numa onda do mar. Your cities are going to have revival. Suas cidades vão ter avivamento. Your cities are going to have a breakthrough. Suas cidades vão ter um romper de fé. There's a flood coming. Tem um dilúvio que está vindo para a sua cidade. Uma onda nova de avivamento. The devil can't stop it. E o diabo não pode fazer nada contra isto. O diabo não pode detê-la. Aleluia. Aleluia. When God gets done with you, quando Deus termina com você, you're going to be just like the disciples were in those boats. Você vai ficar que nem os discípulos ficaram naqueles barcos. They're going to have they had so many fish. Eles tinham tantos peixes. They didn't have enough room in their boat to hold them. Eles não tinham lugar suficiente no barco para segurar tudo. There is a harvest coming. Tem uma colheita que está vindo. That your buildings cannot hold. Que seus prédios não vão comportar. I prophesy to you in the name of Jesus. Eu profetizo para você em nome de Jesus. There's a wave of God coming. Existe uma onda de Deus que está vindo. That's going to fill up coliseums. Que vai encher ginásios e estádios com pessoas. It's going to fill up stadiums. Vai encher os estádios. I say that one more time. Eu vou dizer mais uma vez, espero que você possa crer. For the people that actually believe it. Para pessoas que realmente creem. There is a move of God coming. Existe mover de Deus que está a caminho. That is going to fill up buildings. Que vai encher os seus prédios. Your buildings can't hold it. Que seus prédios não vão comportar. Your boat can't hold it. Seu barco não comporta. This is the wave of the Holy Ghost. Isto é a maneira do Espírito Santo. I want to know who wants it here tonight. Eu gostaria de saber quem quer esse mover de Deus. God wants to know who wants it tonight. Quem quer esse mover de Deus? Well, the rest of you may not want it. O resto de vocês talvez não querem. But there are folks up here that really want it. Mas tem pessoas aqui que realmente querem esse mover de Deus. And we're going to have it. E eles vão receber esse mover de Deus. We're going to have Nós it. vamos tê-lo. We're going to do it. Nós vamos fazê-lo. We're going to see it. Nós vamos vê-lo. We're going to walk in it. Nós vamos caminhar nesse mover We're de going to Deus. operate in it. Nós vamos ministrar neste mover promise de is up to Deus. you. Porque a promessa é para vós. It's for you. Para você. It's for your Para family. a sua família. It's for you. Para você. Para seus filhos. Para todos aqueles que estão longe. A promessa é para você. Osiara makatara masiara. Orobokoya masiara makata.
Não pare agora. Não pare agora. A onda do poder de Deus, do mover de Deus, está caindo. Está vindo. Está vindo. Está vindo. Não pare agora. Não pare agora. O mover de Deus está caindo nesse lugar. O Ciarama Cataramo Ciarabequia. Coramo Ciaramo Cotorobori Canaramo Yosia. Kiarama Ciaramo Cotorobo Ciarequiniamo Sayata. This is just the beginning. Isso é apenas o começo. This is just the Apenas o beginning. começo. Receba, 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 receba. Push it. Push it. Push it. Empurre. Faça um esforço. Faça um esforço. Push against those walls. Faça um esforço. Push against those barriers. I don't have any more voice, bro. I'm going to call Danielle to help you. Hallelujah. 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 I need Danielle to take the Hallelujah. Hallelujah. Come on. Glória a Deus. Come on. Push against it now. Continua em nome de Jesus. Push against the walls now. Vai indo contra aquelas paredes que seguram você. The power of the Holy Ghost is behind you. O poder do Espírito Santo está vindo na sua direção. The angels of God are with you. Os anjos do Senhor estão com você. You will not be defeated. Você não será destruído. You will have victory. Você terá vitória. You shall without fail recover. Você vai vencer. Hallelujah.